pessoal, então nós estamos aqui na noite de Caseara. Isso aí, na noite de Caseara. E o que, que nós vamos fazer hoje, Everton? É, muitas pessoas vêm, quer comer peixe, né? Mas sabe o que, que a Cleia quer comer em Caseara? Pizza. Pizza. Que tal? Aí nós encontramos uma pizzaria bacana aqui, bora ver, se não for muito caro. Essa ideia a gente... Já tem inscrito até dando cédula de 100 reais pra pois nós. Pois é, então vamos usar. Então nós estamos podendo. É verdade. Vamos aqui ver. Mas é, aquela inscrita lá, disse que deu, né, pra, falou só para ver nós se divertir. Disse, eu não posso sair, mas eu vou dar para vocês sair. Eu vou, muito obrigado de novo, mais uma vez. Muito obrigado. E vamos agora aqui para a pizzaria entrar aqui e ver como que é que funciona aí. Verdade. Então, pessoal, nós já escolhemos aqui a nossa pizza, né? Já escolhemos a pizza. Qual foi o nome da tua pizza que tu escolheu? Portuguesa. E a minha, quatro queijos. Gosto de quatro queijos. Ou então, quatro queijos e outro portuguesa. Isso. Então, agora é só aguardar. Então, agora vamos esperar um pouco, né? Daqui a pouco a pizza chega. E aí nós vamos mostrar pra vocês aqui, nós vamos mostrar a pizza, tanto que deve vir bonitona, né? Sim. Ixi. E aqui dá aquela sensação assim. É uma sensação boa, né? Assim, o ambiente. Parece assim, a gente lembra muito a infância da gente, assim. É. Meio do mar, assim, né? Tudo. Agora eu me lembrei muito da festa de casamento, né? É. Muito bom também. É sinal que é bom. Né? É, não, é um ambiente muito agradável aqui. Zé, já veio outra aqui para confirmar atendimento, olha. Excelente. É, que realmente. De qualidade. Então, se você vier aqui em Caseara, procura. É, ateliê da pizza, né? É, ateliê da pizza. Vou ver se tem como colocar o telefone bem embaixo, né? Sim, é mesmo. Então, aí coloca para. Vou ver. Vamos olhar. Vamos ver. Não vou garantir nada. Uhum. Eu não acho educado, esse número. Né? É, muito educado. Então, pessoal, já comemos a pizza aqui. Já comemos pizza, agora estamos muito indo. Gostosa. Muito gostosa a pizza. E a recepção muito boa, né? Ana? Muito boa. É, e ela se inscreveu no canal. Se inscreveu, olha só, coisa boa. Mais um inscrito. E vamos que vamos. Pois é. Então, pessoal, até o próximo vídeo. Vamos seguir a vida. Vamos seguir.